Eis a luz tão desejada, que veio ao mundo sob forma humana para nos iluminar o caminho a seguir. Jesus, nascido da Virgem Maria, enviado pelo Pai, trouxe ao mundo, pela sua encarnação, a esperança da glória e da felicidade eterna. A luz que ele irradia faz de nós criaturas novas e luzeiros para o mundo. Quem recebe o Messias de Deus, recebe o próprio Deus, que não nos abandona, mas vem ter conosco para nos acompanhar no nosso caminho. Receber Jesus em nossa casa provoca, sem imposição, a conversão da nossa vida. No dia de Natal, deixamos o desafio de levar a beijar o menino Jesus aos doentes e aos idosos que não podem ir à Eucaristia. Vem ao encontro. Eles ficarão felizes e tu vais sentir que és um verdadeiro anunciador de Cristo. Utiliza o hashtag #SouCristão.